I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. E aí, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. Neste vídeo, iremos falar de Sarah Hayley Storm, uma atleta incrível que possui uma flexibilidade de impressionar e que ao longo dos anos vem se dedicando ao universo do fitness para manter esse shape torneado que podemos ver nessas imagens. A mobilidade é um elemento muito importante no fitness e é algo indispensável para Sarah, pois isso ajuda ela a ter a melhor execução e amplitude nos seus exercícios, até mesmo naqueles treinos mais pesados, fazendo uma rotina desses alongamentos de 15 a 30 minutos quase todos os dias. E é uma de suas técnicas para construir mais massa muscular, além de muito trabalho duro na academia e uma alimentação saudável, claro. E já falando em construção de massa muscular, aqui já podemos comparar seu antes e depois com uma diferença de 4 anos. Essa atleta incrível atingiu um shape torneado fabuloso, com pernas grossas e uma cinturinha curvilínea. Sarah se tornou personal trainer certificada pela NASMA aos seus 20 anos e hoje é referência para muitas pessoas. Em seu Instagram, onde ela posta todo o seu estilo de vida e rotina diária, ela já acumula mais de 141 mil seguidores que admiram seu trabalho duro no fitness. Além de se dedicar aos seus treinos e flexibilidade, ela também faz um caminho de sucesso no fisiculturismo como atleta wellness e já participou de várias competições, destacando seu shape, que é simplesmente impressionante, né, galera? Mas eu quero saber de vocês. O que acharam de Sarah? Deixa aqui nos comentários. E se gosta de conteúdos assim, já se inscreve no canal para receber mais vídeos como este. Obrigada e até o próximo vídeo!